Atenção! Agora vamos vasculhar a área pantanosa. Talvez os dois desaparecidos estejam afundados na lama do pântano. Procurem bem! Essa personagem teve uma das mortes mais cruéis da parte 6 de Jojo. Se essas presidiarias se afastassem do guarda, elas automaticamente explodiriam. O quê? O meu também! E o meu também! O quê? O guarda não tá lá! Vamos encontrar o guarda! Ele tem que estar num raio de 50 metros! Meu bracelete tá tocando cada vez mais rápido! Jolin, toma cuidado. Uma dessas três aí é nossa inimiga.